1, 2, 3, funk it. Olha que lindo esse café que minha mãe me trouxe na cama hoje. Hoje é meu aniversário, faz 16 anos. E olha que bonitinho, gente. Balãozinho, suquinho, manga. Aqui tem cookies. E aqui, eu não sei se é bolinha de queijo ou se é bolinho de chuva. Acho que é bolinho de chuva. Que fofo, olha que capricho, eu amei. Gente, olha a minha situação, tô aqui ó, com um bigodinho no cabelo, porque hoje eu vou tirar foto, tô com essa cara de sono gravando pra vocês, mas já que minha mãe já gravou, né, já vou aqui iniciar o vídeo com vocês, e hoje eu vou gravar um vlog do meu aniversário, hoje eu tô fazendo 16 anos, não vai ter festa nem nada, né, por conta do isolamento social, a gente não vai fazer nada demais, só vai cortar um bolinho mesmo, contar parabéns. E hoje eu vou sair também pra tirar umas fotos no parque. E eu vou gravar tudo pra vocês, gente. Vou fazer um vlog do meu dia. Espero que vocês gostem. Já vão deixando o like, se inscrevendo no canal se não forem inscritos. Gente, eu tô com essa cara de morta. E também me segue no meu Instagram, que é esse que tá aparecendo aí na tela. É isso, gente. Agora eu vou tomar aqui o meu cafezinho. Find the one you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. Gente, já tô aqui pronta, ó. Vocês viram aí? E olha essa bexiga, gente, que eu vou tirar foto, esse balão. Todo decoradinho. Olha que lindo, tá escrito Happy Birthday. E eu vou deixar o link do Instagram da pessoa que fez esse balão, gente, que olha que lindo. Ela faz do jeito que você quiser, só você mandar como você quer e ela faz, ó, cheio de glitter. Eu amei. E aí também tem o 16, ó. Olha, gente, é assim, ó. Balãozinho. Muito lindo, né? Gente, cheguei no parque e a gente tava tipo correndo porque a gente pensou que fechava meio dia, só que mudou e vai fechar 2 horas, então a gente tá aqui de boa agora, porque já é mais, acho que 11h10 já, e a gente tava correndo pra dar pra gente tirar as fotos, né, só que aí como vai fechar 2 horas, aí a gente tá de boa agora, estamos até passeando aqui.
Dois. Bem na hora que eu filmei. A bexiga tá voando. Agora a gente tá deitada aqui, eu não consigo abrir o olho. Mãe, tá deitada na terra. Gente, tô com muita preguiça de levantar, socorro. Agora é 12:30, fecha 2 horas. Nossa, eu ficaria aqui deitada o tempo todo. Aqui agora, ó. E olha o que a Milena fez com o meu balão. Ela estourou. Não sei como ela conseguiu fazer isso. Fazer o quê, né? E já a gente vai embora, a gente. Tô com preguiça. Quero dormir. Estamos voltando pra casa, estamos aqui no carro. E, gente, sério, eu tirei tanta foto, mas tanta foto, que eu acho que vou ficar umas 2 semanas sem ter que tirar foto pro Instagram. Postando só as fotos que eu tirei lá, gente. Não foi só foto do meu aniversário, sabe? Eu tirei com os balões, né? E tirei outras fotos também, que eu vou postar durante semana que vem também, porque é bastante foto, gente. Ficou muito bom. Oi, gente. Oi, gente. Por que eu tô falando oi? Mas enfim, gente, agora já é a noite, tô aqui com a Maggie. E a gente tá indo na pizzaria agora pra cantar parabéns pra mim. E comer uma pizza, né? Óbvio. E aí, tipo, eu chamei uma amiga pra ir, só que eu não sei se ela vai poder ir, que eu chamei ela de última hora, então eu não sei se ela vai poder ir. Mas a gente já tá indo e hoje, gente, vai ser a primeira vez que eu vou deixar a Maggie sozinha em casa. Ela já tá percebendo, ela quer jurar, olha. Não, ela quer dormir, na verdade. Mas a gente vai deixar ela aqui sozinha, gente, porque não tem com quem deixar ela. E não tem como levar cachorro pra pizzaria, né, gente? Não dá. É, minha vida, olha a cara de Titi dela. E aí vamos ver, né? Ela vai ficar chorando, mas acho que alguma hora ela vai parar. Mas só que ela tem que se acostumar, né, gente? Porque não é sempre que vai dar pra gente ficar com ela. Às vezes a gente vai ter que ir a um lugar que não tem com quem deixar ela. Então, tem que se acostumar a ficar sozinha em casa. Mas é isso, gente. Quando eu tiver chegado lá na pizzaria, eu vou mostrar um pouco pra vocês. O bolinho também, que tá muito lindo. E é isso. Gente, já estamos na pizzaria. Olha com quem eu tô aqui. Que a Thaís, linda. Dá um oi, fofo. Oi, gente. E a gente vai pedir pizza. Quem? Vocês viram o bolo, gente, que lindo. Minha amiga vai chegar também, outra amiga minha. Aí depois eu vou mostrar pra vocês. E a pizzaria é só nossa, né? Porque não tem ninguém, ó. Vou deixar o Insta dela aqui na tela pra vocês irem lá seguir, tá bom, pessoal? Sim, minha amiga Júlia chegou. Oi, gente, tudo bom? Sim, sim. O Insta dela é isso que tá aparecendo na tela. Me sigam. Você? Não é nem pra caminhada, né? Acho que só, né? É isso, gente. Eu falei pra ela.
menina, destruir o bolo maravilhoso. Será que tem que tirar? Ai, que dó. Vai, vai. Ai. Ai, gente. Sou péssima, sou péssima. Bonito e gostoso. Primeiro pedaço, menina, da minha mamãe. Segundo pedaço é pra mim. Gente, chegamos em casa, noite maravilhosa de festas, né? Entramos aqui no quarto pra ver a Maggie, né? E ela tá assim, maravilhosa. Só que assim. Então, né? Olha isso daqui, meninas. Cocô em cima da cama. Minha gelatina derramada no chão. Meu negocinho aqui, ó, caído no chão também, ó. Tudo sujo. Comeu bolinha. Ó, tudo jogado no chão. Não sei como que ela subiu em cima da minha penteadeira, toda bagunçada mesmo. Mas ela subiu em cima da minha penteadeira e derrubou isso daqui. Eu não sei como, deve ter caído junto também. Porque ela pisou em cima, escorregou o negócio, caiu junto no chão. Comeu um monte de gel, comeu um monte de bolinha, ó. Caiu um monte. Eu quero só ver. Olha a cara dela de safada. Mas tadinha, gente. Ela ficou descontrolada. Ela deve ter passado muito mal. Ela chorou muito, com certeza. Então, tipo, a gente nem culpa ela, sabe? Porque a gente sabe que ela não faria cocô em cima da cama. A gente sabe. Ela só faz na área do tapetinho dela. Mas só que ela ficou descontrolada, ela ficou nervosa. E aí ela fez na cama. A gente não vai culpar ela por isso, né, mãe? Né? Tadinha dela. A gente ficou com o coração apertado lá. Que a gente não tinha como a gente levar ela, né? Mas... É, foi a primeira vez, esse, né? O resultado foi bem... Né? Mas, ó, gente, tenho certeza que ela comeu um monte de bolinha, comeu gel. Espero que ela não passe mal. Mas é isso, né, gente? Agora bora arrumar, limpar essa bagunça que ela fez, né, meu amorzinho? Eu não tenho culpa, não, eu não tenho. Eu tava muito nervosa, eu fiz cocô em cima da cama, eu chorei muito, eu sofri sem a minha família, sem os meus, minhas mamães, meu papai. Olha isso, gente, olha isso. Tudo te achando, mamãe, eu sofri, eu sofri. Agora vai apanhar a hora que você desligar o telefone. Não vai, não vai. Não vai.